Cientistas detectaram um som enigmático vindo da Lua, algo que não deveria existir. A Lua não tem atmosfera, impossibilitando a propagação do som como conhecemos na Terra. Sensores captaram um ruído profundo, rítmico, quase como uma pulsação metálica interior. No início, acharam que era apenas interferência, mas o som persistiu ininterrupto. Teorias surgiram: atividade geológica inesperada ou algo oco dentro da Lua vibrando. Alguns cientistas desconfiam que o padrão do som não parece natural, é um sinal. Essas descobertas instigaram curiosidade e especulação em todo o mundo sobre o mistério. Se você se sente curioso, inscreva-se no canal e descubra mais segredos do universo.